bichão. É, terminou em quinto, né? Eu também não. Eu não li nem o God Luck. Ó, três voltas, hein? Três voltas, hein? Eu acho que é bagulho automático lá, mas não sei. Uma vez você botou três voltas na corrida, a gente se fudeu, só falar, hein? Vambora, vambora. Era pra botar cinco e eu não perguntei. Que isso? Ah, foda-se. Foda-se, foda-se. Aí, David Jones, ficou na lixeira ali, né? Eu vi. Não, eu acho que era poste aquela merda. Sei lá. Adoro poste. Grande, grosso. É. Veio. Ó, lá, começou já essa porra. Cheguei na putaria. Cheguei na. Caralho, rápido pra cá. Eita, Eita, tô entendendo. Ah, já me fudi. Nossa, tô aqui no fluxo. Caralho, tem outro. Tem um do lado do outro, viado. Automático. Que loucura. Ah, eu já roubei. Caralho, que foda. Ai, maneiríssimo mesmo. Nossa. Eu nem vi porque eu roubei. Vamos ver o próximo aqui. Se não vou roubar. Ah, que coragem, David Jones. Porra, maneiro mesmo, hein? Quem que é filha da puta que tá aqui no meu popote? Eu, o Chapolin Colorado. Ah, o Rafa... Nossa, o Rafa tá longe, hein? Cala a boca! Não. Não. Eu bati num poste. Ah, eu tô me sentindo Doctor, hein? É mesmo, é? Foda-se. Leite! Vou lá no grau. Ah, mas dá pra roubar isso. Dá pra... Dá. Ah, não! Oh, yeah, minha chance. É meu holandês! Foda-se, vou roubar, Sérgio. Sua chance é o caralho. Oi! Tchau! Não, mas você tem personalizado, você vai passar. Muito cedo, Sérgio. Não, foi o que eu falei. Você é surdo? Valeu, Sérgio. Até mais. Capeta, tu também? Abrei, Sérgio. Abrei. Vocês dois vão errar. E eu vou acertar. Pô, cinco voltas. Dá pra fazer cinco voltas aqui, dá, pô. Dá. Tranquilo. O Repetreco eu acho que não, mas... Não, deu que o Repetreco botar três, porque a gente é... Caralho! Trouxa! Me fudi. É minha chance. Ah! Bati no pedaço, pá! Que burro, velho. Um pedaço de zero pra ele. Ah, delícia. Que loucura, cara. Parou no pau. Caraca, que absurdo, cara. Não, o David, qualquer pedaço de pau que ele vê, ele para, cara. Que isso? Yeah, ah, meu carro explodiu do nada, cara. Meu carro explodiu, cara. Que isso? Só faltou pra nós. Beiro, cara. Croix, pode aí também. Sinto muito, Serginho, vai rolar não. Ah, Cono, já passou. Claro. O carro explodiu. Ai, então eu virei. Eu mandiguei tanto que eu virei. Ai, roubei, sim. Tchau. Eu mandiguei tanto, moleque. Passei embrasado aqui no. Pelo Serginho. Caraca, o Rafa tá na primeira volta ainda. Que isso, mano, tô. Sei lá. Não sei. Acabei também. Acho que eu vou botar três voltas só no GTA, puta que né? Agora é o caralho, hein? Vamos lá! Ah, essas entradas de vídeo de David Jones sempre tão espontâneas. Delícia, Dave! Ai, ai! Delícia! Vambora. Agora é o caralho, então, né? Vamos nessa. Ai, ah, vai, vamos lançar na minha frente! Galera, rodei o Eduardinho. Tchau, Eduardinho. Caralho, olha a chuva. Ah, eu rodei o verdinho, foda-se. Nossa, vocês são uns vagabundos. Somos! Ah, esse gelo me girou, filho da puta! Sai, Serginho, maldito! Ah, trânsito não! Trans? Trânsito me fudeu. Trans? Sexual? Caraca, cara! Vem na moral, isso no fluxo, vambora. Vai, Leowalker. Bora, Leowalker. Vou te passar, Leowalker. Ah, boa. Cara, não! Ah! Passei, filha da puta! É. Que isso? Eu vou só no Robraze. Sorriso! Meteu fora. Aqui em geral, foda-se. Atrás do... Ah, caralho! Não, John Coroz. Eu que me ferrei! Ah! Caralho, quando o Dr. Ray tá aqui na minha cola. Seu a roda! Eu agora... Joga flare, gostei. Galera jogando flare, muito bom. Sem querer. Ai... Flare azul, flare vermelho, é isso aí. Tem flare de todos os tipos. Adoro. Pra todos os gostos e sabores. Venha provar, minha senhora. Uma delícia. Exatamente. A dona de casa. Olha a pamonha. Olha o... Ah, trânsito do caralho! Minha, vai. Venha provar, minha senhora. É uma delícia. É o cu. Caraca, moral, esse trânsito tá o puta que pariu. Puta merda, tem um poste na porra da cidade, eu bato a cara dele. Pelo menos tu não bate no pau e para. Loucura, cara. Foi exatamente isso que aconteceu, foi o poste de pau. Ah, filho de puta, verdinho, escroto! Ele tá aí pra nada, tá ligado? Ele não serve pra nada.
É pra me fuder! É pra fuder, exatamente. Ah, meu irmão, vamos trânsito. Vai, verdinho, papai. Trânsito? Chorar, Rafa, de fá. Caralho, esse verde. Puta que pariu, esse carro verde imbecil. Esse mesmo. É o Marcio Gamer? É, irmão, filha da puta. Verde imbecil. Sai pra você. Se você for esse carrinho verde aqui, você é um imbecil. Tô batendo em qualquer coisa. Ih, a polícia já tá aqui. Quer dizer que tem filha da puta explodindo os outros. Eu. Fugo eu. Como sempre, né? Quase que eu bati no meu pai. Cara, esse verdinho tá sempre no meu cu, mano. Calma, cara. Que loucura. Caralho, velho. Seria uma pena se eu explodisse ele. É o Igor Macedo, caralho, cara. Deixa em paz, cara. Deixa em paz, ó. Já tô fudido em décimo. Cara, o Igor Macedo tá passando o carro só pra ficar me enchendo o saco. Ah, JPS Matos. Muito bem. Tô muito feliz. Caralho, o plano terminou em primeiro. Muito bem. Puta, cara. Muito bem. Será que esse aí tá te ouvindo, cara? Ah, pelo menos eu não tô mais em décimo, tô em oitavo. Oitavo aí, tá bom, tá bom, melhorou, né? Vai acabar agora? O demônio! É, né? Melhor que o N, tá bom. Vou até me jogar do carro aqui, ó. O Rafa. Rafa vai tomar o N. Suicida. Olha, eu quero deixar aqui uma declaração. Pode deixar, eu deixo. Nessa corrida, não te perguntei. Essa corrida, todo mundo foi muito disciplinado, ninguém ficou se explodindo só flare, eu gostei. Verdade. Parabéns a todos envolvidos. Parabéns, parabéns. Entendeu? Pô, nem o Rafa tomou o NC. Porra, nem o Rafa, eu ganhei várias corridas já, que isso? Nem o Rafa. Várias corridas, eu acho que, né, foi, né? Ai, meu Deus, não. Ai, tu mandou um cabrito agora, hein?